Boa noite a todos. Vamos de novo nessa divisão bendita. Então, bora lá. 3.836 dividido por 685. 5 vezes 5, 25. Sobe 2. 5 vezes 8, 40. 40 mais 2, 42. Sobe 4. 5 vezes 6, 30. 30 mais 4, 34. Subtração. 6 menos 5, 1. 3 menos 2, 1. 8 menos 4, 4. Zero. Coloco 0 e uma vírgula aqui. Agora vocês coloquem o número 6. 6 vezes 5, 30. Olha aqui, ó, 30. 3 vezes 8, 48. 48 mais 3, 51. Coloco 5 aqui. 3 vezes 6, 36. 36 mais 5, 41. 0 menos 0, 0. 1 menos 1, 0. 1 menos 1, 0. 4 menos 4, 0. Aí volta 685. E multiplicado por 300,6. 6 vezes 5, 30. Sobe 3. 3 vezes 8, 48. 48 mais 3, 41. Não, 51, desculpa. 48 mais 3 é 51. 6 vezes 6, 36. 36 mais 1 aí é 41. 5 vezes 5, 25. Só 2. 5 vezes 8 vezes 8 é 40. 40 mais 2. 42. 5 vezes 6, 30. 30 mais 4, 34. Aí 0. Aí 4. 1 mais. Aqui é a soma, viu? 1 mais 5, 6. 1 mais 2, 3. 4 mais 4, 8. E ficou 3 aqui. Aí você corta isso aqui, porque essa aqui é a linha da vírgula, aí ficou os 3.800. 3. Thank you.
30, 685. Ok.